Está no ar o El Cidadania. No programa de hoje, nós vamos conhecer alunos da universidade que vão participar do projeto Rondon no Amazonas. Tem também um grupo de teatro muito especial, o GTPAE, uma companhia formada por pessoas com deficiência intelectual. Você vai ver uma reportagem sobre o escritório de aplicação da UEL, que oferece assistência jurídica a quem não pode pagar um advogado. E o El Cidadania abre com o tema Violência contra a Mulher, um problema que não tem classe social, idade nem nível de instrução. O Centro de Atendimento à Mulher de Londrina recebe, em média, 36 vítimas de violência por mês. O centro oferece assistência psicológica e social e encaminha as mulheres para assistência jurídica. As mulheres que chegam aqui são atendidas por psicólogos e assistentes sociais. Se a vítima sofre ameaças do parceiro e não tem para onde ir, ela é encaminhada para uma casa-abrigo. O endereço do local não é divulgado para proteger as mulheres abrigadas ela vai para casa briga nossa equipe profissional mesma coisa assistente social psicóloga lá nós temos a enfermagem que atende também vai fazer uma avaliação vai encaminhar vai trabalhar com ela todo esse processo a fim de que ela encontre alternativas então às vezes ela vai sair da cidade às vezes ela vai ter que ir para casa de uma pessoa um parente às vezes ela vai conseguir morar durante um tempo na casa de um amigo, um amigo algum familiar então é ali que ela vai encontrar alguma alternativa para que ela possa sair desse processo. A estudante universitária que não quer ser identificada tem 26 anos e viveu o drama de muitas mulheres. O companheiro a agrediu durante dois anos e meio. Primeiro vieram os xingamentos. A princípio foram coisas assim, verbais, sabe? Só isso, só aquilo, né? Aqueles palavrões que, que você escuta por aí. E eu não gostei disso. Depois começaram as agressões físicas. Ele já me bateu na minha cabeça e fiquei desacordada. E foi, foi uma situação assim, bem complicada. Essa foi uma das vezes que, que teve a agressão. Na primeira vez que isso ocorreu, eu procurei a ajuda da família dele. A jovem continuou morando como agressor por mais dois anos e quatro meses. E a gente vai tentar dar uma nova chance porque acho que gosta e a pessoa pode mudar e não é bem por aí que acontece. Até que um dia ela resolveu se separar, fez uma denúncia na delegacia da mulher e voltou para a casa dos pais. A jovem conta por que a decisão foi difícil. Medo, a pessoa sempre tem medo, né? Porque afinal de contas, é, você está vivendo sobre ameaça, está vivendo sob pressão. Você não sabe o que pode acontecer daqui cinco minutos. E se eu for embora e ele me achar? E daí? O que, que vai acontecer? Eu acho que muitas pessoas pensam assim. Ah, ele pode destruir a minha família, meu pai, minha mãe. Mas né? então, a gente não pode viver amparado nisso. Né? O medo que muitas mulheres têm de denunciar os parceiros foi uma das razões para a criação da Lei Maria da Pen em 2006. Se houver ameaça à vida da mulher, a lei permite que o juiz decrete medidas de proteção de urgência, como obrigar o agressor a manter uma distância da parceira e até mesmo proibi-lo de frequentar os mesmos locais que a vítima. Se o agressor não cumprir as medidas, o juiz pode determinar a sua prisão preventiva. Em Londrina, desde outubro de 2010, quando foi criada a Vara Maria da Penha, foram decretadas 568 medidas de proteção. A lei protege também os filhos das mulheres agredidas. A maioria das agressões são presenciadas por crianças, você por dentro de casa. Então é um abalo emocional, psicológico muito grande e a recuperação é muito difícil. Então a gente tem que realmente é, combater essa violência doméstica e é essa violência dentro dos lares que vai a violência na rua e estamos convivendo com todo esse tipo de, de violência hoje em dia. A pesquisadora Sandra Lourenço explica que a violência contra a mulher é um fenômeno generalizado e que as políticas de combate também devem atender aos agressores. Quando a gente discute estratégias de enfrentamento da violência contra mulheres, nós sempre discutimos do ponto de vista relacional ou seja, precisamos desenvolver ações, medidas protetivas para mulheres, medidas é, intervencionistas para as mulheres, mas também para com os homens, para que eles também superem essa própria determinação de gênero é, que, que coloca que eles são os detentores do poder. Se não tivermos um acompanhamento, né, um trabalho de, de prevenção, um trabalho de repensar a própria vida para esses homens, a gente não vai conseguir superar essa, essa questão, esse fenômeno da violência. Além das medidas de proteção de urgência, a Lei Maria da Penha trouxe outros avanços no combate à violência contra a mulher. Eu fui ao fórum conversar com a juíza Zilda Romero sobre as mudanças na legislação. Doutora, o que muda a partir da Lei Maria da Penha? A Lei Maria da Penha é uma lei nova, é uma lei de 2006, e essa lei veio dando novo conceito sobre os crimes de violência doméstica e familiar. Antes da promulgação da lei, esses crimes eram tratados nos juizados, é, nos juizados criminais comum, porque se entendia que era um crime de pequeno potencial ofensivo. E com a promulgação dessa lei, então, foi, não, é, não pode mais ser processados nos juizados criminais, não se aplica mais as penas alternativas, a pena de multa, é, cestas básicas. Então, a lei coibiu esse tratamento, porque a violência doméstica e familiar é uma realidade no nosso meio, na nossa comunidade, na nossa sociedade, em termos de Brasil, em termos de Paraná e de Londrina. São muitos os números de processos envolvendo violência doméstica e familiar. O crime também se tornou inafiançável, né? O crime é inafiançável, não é? Agora que o agressor comete o crime, paga uma fiança e é liberado. Tanto é que aqui em Londrina nós já é, oficiamos a todos os delegados que quando ocorre a prisão em flagrante de um agressor, só o juiz é que pode aplicar a fiança se for o caso. Desde a inauguração da Vara, em outubro do ano passado, o número de processos cresce? Com a criação e instalação e a inauguração desta vara, as vítimas se sentem mais encorajadas em procurar a justiça, porque ela tem todo esse atendimento diferenciado. Ela é atendida por uma psicóloga, ela é atendida por um assistente jurídico que vai orientá-la, então ela tem procurado mais. Você vê, nós inauguramos a vara dia 5 de outubro e já estamos com uma demanda de mais de 3.500 processos. Então, a demanda é grande, é crescente. Tem um lado que a gente fica assim, preocupado com tanta violência, mas, por outro lado, nós estamos sentindo que a mulher ela está se sentindo mais encorajada a oferecer denúncia. Então, esta lei veio de encontro aos anseios das mulheres. Que eram vítima de violência e não tinha coragem de sair e denunciar. Doutor, alguns juristas questionam a legitimidade da lei por tratar o homem e a mulher de uma forma diferente. Qual a sua opinião sobre isso? Está na, na Constituição que todos são iguais perante a lei. Então, alguns juristas questionam que homem e mulher tem que ser tratados de forma igualitária e que a lei beneficia só a mulher. Mas nós não podemos esquecer que é uma realidade do nosso país. Que a mulher até hoje é discriminada. E isso vem é, de longa data. Se vê, é, houve a época em que um homem matava a mulher em legítima defesa da sua honra e era absolvido pelo Poder Judiciário. Então, apesar de hoje termos até uma presidente do país é mulher, ainda existe muita discriminação, muito preconceito e muita violência contra a mulher. No próximo bloco, você conhece o escritório de aplicação de assuntos jurídicos da UEL e o grupo de atores especiais que formam o GTPAE. Uma reportagem sobre o projeto Rondon. Alunos da UEL vão participar de uma operação no Amazonas. É um espaço dentro do Hospital Universitário que oferece às crianças internadas um momento de diversão, com livros, jogos, desenhos, arte, amigos e até videogame. Este trabalho é desenvolvido pela assistência social do hospital desde 1978. Ações beneficentes, realização de oficinas e doações ajudam na compra e manutenção dos materiais da Brinquedoteca. O Escritório de Aplicação de Assuntos Jurídicos da UEL oferece o um serviço de advocacia às pessoas de baixa renda. Em quase 40 anos de existência, o escritório fez mais de 500 mil atendimentos. O escritório de aplicação foi criado em 1973 para que estudantes do curso de direito tivessem um espaço para a prática jurídica. Se caracteriza pelo atendimento a essa população carente que precisa da assistência judiciária. E, por um, um outro viés, a gente tem o desenvolvimento das atividades do estágio curricular do curso de direito e, portanto. Uma, um desenvolvimento muito grande da parte pedagógica aliada a esse trabalho social. Para usar o serviço, é preciso ter renda inferior a três salários mínimos, morar em Londrina ou em distritos do município. Seu Mário procurou o escritório para fazer um inventário após a morte dos pais. Eles morreram, né? Daí eu procurei fazer o inventário. E o que o senhor está achando do atendimento? O atendimento é bom. Atendimento bom. Débora está no quinto ano do curso. Segundo ela, a experiência do estágio prepara para o mercado de trabalho. Tudo que a gente aprende é o processo todo desde o início, é, todo o andamento processual, desde o atendimento ao cliente, como se portar na frente do cliente. Né, é uma advocacia mesmo, como qualquer outra. A gente pode desenvolver atividade jurídica de uma maneira bem, bem real, mesmo. Quem procura o EAJ é atendido por um estagiário do quarto ou do quinto ano do curso de Direito. Os estagiários são supervisionados por um professor advogado. O escritório de aplicação da UEL fica na Rua Brasil 742. Mais informações pelo telefone 3324-6352. Agora nós vamos conhecer o GTPAE, grupo de teatro para pessoas especiais, que nasceu como um projeto de extensão da UEL, mas que hoje já é uma companhia independente. Produzir espetáculos, ensaiar personagens, atuar em cima de um palco. Tarefas que Juliane Melo, uma das integrantes do GT Pae, tem orgulho em fazer. Ela e mais 11 jovens deficientes intelectuais formam um grupo de teatro e, pela arte cênica, se comunicam, se expressam e se divertem. Juliane tem uma família que a motiva a continuar e já são 14 anos no teatro. O espetáculo fez que minha família. Ficava mais feliz ainda. E com certeza, meus pais me motivaram muito para ser atriz de teatro. Eu me sinto íntima do palco. E a gente aprende a usar todo o palco, a gente pega a intimidade, a gente conversa com as pessoas. A gente aprende muita coisa. O grupo foi criado pela psicóloga e professora da UEL, Solange Leme Ferreira, que hoje participa como voluntária. Solange observa que os deficientes intelectuais ganham com o teatro mais autoestima e desenvolvem mais a socialização. Esses dois aspectos são fundamentais para a gente poder mudar a armagem que o deficiente intelectual tem na sociedade. Se eles têm uma autoestima bastante elevada, eles vão mais seguros para essa sociedade. Se eles estiverem bem, se eles se gostarem, se eles se sentirem amados no nosso grupo, que é menor, e a gente for levando isso para o grupo maior, que é a sociedade, a probabilidade de Serem bem-sucedidos, tendo autoestima e tendo habilidades sociais, é muito grande. O grupo já se encontra há 14 anos. São dois ensaios por semana. São nesses encontros que esses jovens aprendem e exercitam o poder de se sentirem capazes. Eles dançam, criam, brincam, atuam e fazem amizades. Danilo Cristiano das Neves é um dos novatos. Entrou para o grupo este ano e já aprendeu algumas técnicas de interpretação: mímica. Fazer personagem, eu aprendi ter, ter amigos do grupo GT Pae, e eu aprendi o amor por teatro. No GT Pae, os atores participam de todas as fases de produção do espetáculo. Eles sugerem o tema da peça, os perfis dos personagens, o figurino e a trilha sonora, como explica a coordenadora do grupo, Fernanda Ferreira. Eles trazem as ideias dos personagens que eles querem fazer, o tema que eles querem abordar, aí a gente trabalha com improvisações. Então a gente auxilia nessas improvisações para que esses temas, para que esses personagens possam se encontrar, aí sim a gente dá um, né, através também da própria improvisação, a gente vai costurando esses temas que eles querem abordar. Em 2011 o grupo vai ser ampliado com a criação da associação Arte e Gente, que vai ter além do grupo de teatro grupos de dança, música e artes plásticas para pessoas com deficiência. A gente sempre tinha gente, eu quero entrar, conheço gente que tem potencial, mas a gente não tinha estrutura para isso. Então esse ano a gente abriu, está abrindo essa associação, a gente tem o nosso espaço para poder estar tá atendendo novos novos atores, futuros dançarinos, músicos por aí. Dariane Mitz e Elias Haddad são namorados e frequentam o GT Paes juntos. Elias já assistiu a namorada fazendo par romântico com um colega. E o grupo ajudou a entender que teatro é teatro e vida real é vida real. Fiquei um pouco eximado, porque eu falei: só cena, nada acontece. Porque eu estou sendo. Se fosse eu, a vida real. Não dá para segurar! O trabalho do GTPAE está registrado no livro Teatro e Deficiência Mental, a arte da superação dos nossos limites. A autora do livro é a criadora do projeto que a gente viu na reportagem, Solange Leme Ferreira. Estudantes e professores da UEL viajam em julho para o Amazonas. Eles participam de mais uma operação do projeto Rondon, no município de Careiro da Várzea, na região metropolitana de Manaus. O professor do curso de Economia, Sinemval assim, Pitaguari... É um dos coordenadores do projeto que visitou o município para identificar as principais necessidades da população e planejar as ações dos rondonistas. Melhorar a produtividade do leite para ser um trabalho mais rentável, melhorar o trabalho na cooperativa que tem lá, que produz laticínio, para poder diversificar um pouco a produção deles, que hoje é só um tipo de queijo e leite, e de repente poderia produzir outras coisa nessa cooperativa. Anne e Rodolfo são estudantes de Geografia. Valquíria estuda Administração. Os três vão trabalhar nas áreas de Tecnologia e Produção, Trabalho, Comunicação e Meio Ambiente em Careiro da Várzea. O município tem quase 24 mil habitantes e vai receber também uma equipe da UNO Chapecó. Os estudantes da Universidade Catarinense vão atuar nas áreas de Saúde, Direitos Humanos e Justiça, Educação e Cultura. Os futuros rondonistas da UEL têm diferentes expectativas sobre a experiência que irão viver no Amazonas. A gente não conhece nem basicamente o nosso estado, né, que apresenta diversas realidades e conhecer uma realidade completamente diferente lá no Amazonas, ser uma, uma, um aprendizado bem grande para a vida e como profissional também. Eu acho que vai ter um crescimento para a gente enquanto profissional, enquanto pessoas também, né, de estar tá passando o nosso conhecimento para eles e... Ter esse retorno deles também, porque eles ensinam muito pra gente. Eles sabem que devem respeitar a sabedoria da comunidade se quiserem conquistar respeito e confiança. O mais importante não é chegar lá como uma pessoa superior. Porque eles têm o conhecimento deles, é muito válido, muito importante. Você chega na comunidade também é, entendendo como é que eles vivem, compreendendo. O projeto Rondon foi criado em 1967 para que estudantes universitários conhecessem as diferentes realidades do Brasil e contribuíssem para o desenvolvimento social de comunidades pobres. A maioria dos estados atendidos é da região Norte e Nordeste. Nestes estados, são selecionados os municípios com menor índice de desenvolvimento humano. O IDH mede a expectativa de vida, o nível educacional e a renda da população. As operações do projeto Rondon são realizadas duas vezes por ano. Para participar do projeto, o estudante deve estar no último ou no penúltimo ano da graduação. A UEL também exige que os candidatos tenham experiência em projetos de extensão. Como são só 15 dias, ele não tem condição de chegar no município e começar a saber que quer trabalhar com comunidade. Então, ele tem que ter uma experiência aqui para poder chegar lá e já começar a atuar. Otávio Cesarini, que se formou em relações públicas na UEL em 2010, participou de uma das operações do projeto em janeiro de 2011, em Rio Maria, município no sul do Estado do Pará. Rondou essa troca, essa essa interação entre universidade e sociedade que em poucos lugares, essa vez, a gente conseguia ver que os projetos de extensão eles trazem né? e, e fazer parte de um projeto de extensão. Dessa grandiosidade que é o projeto Rondon, é de uma experiência única para mim. E o El Cidadania fica por aqui. Obrigado pela companhia e até o próximo programa. Até lá!